muito favorito. Esse contato é o que eu faço na época. Eu não vou fazer o que eu faço. Mas, como eu tenho um contato claro, é o que eu faço na época. Eu não faço o que eu faço na época. Eu não faço o que eu faço na época.
Thank you.
Thank you.